E aí? Tem alguém aí? Qual foi, seu japonês? Só nos computer aí? Só nosso computer. Aguardando o Gwent 2.0, né? Não, você não faria isso. Ganhou muito dinheiro no CS já, nessa parada nova aí? Botei pra vender as caixas a R$ 20, mais ou menos. Só que eu preciso aceitar no celular, ainda não aceitei. Eu tenho um cara lá que pegou sniper lá, R$ 6.800. Nossa, velho. Mano, bom, entendeu? Eu entendo, né? Eu só acho incrível. Coisa ruim que eu vi que só dá pra ganhar 10 estrelas no máximo por semana, eu não sabia. Eu achava que dava pra fazer todas as missões e ganhava, né? As estrelas. Porque você pega essas estrelas e troca pelo sítio, né? Tipo, 2 estrelas é uma caixa, 4 estrelas você tem chance de abrir a caixa, né? De pegar um item de lá, que é aí que o cara pegou a sniper, né? Eu tô pensando ainda. Fazendo as contas. Entendi, eu não peguei tudo na parada. Tem que ir de novo. Peraí. O Dash terminou a campanha? Terminei, ué. E eles voltam com o Cade 6 mesmo ou não? Como é que é? Eles voltam com o Cade 6 ou não? Não. Menos mal. É, eles botaram. Tipo, eles colocaram. Explicaram a origem dos Exos, né? Dos robôs. Isso foi na raid, na verdade. Mas eu já vi já. Tem mais coisa, né? Vamos ver. Eles vão colocando mais coisa com o tempo. Vão adicionar dungeon de novo. Mas acho que essa deve ser a última expansão, né? Depois deve Não ser o sei. 3 já, né? Não sei quais são os planos da Bungie. Eu queria que os caras lá do Mountain Blade corrigissem as paradas mais rápidas, porque vai fazer uns 9 meses, né? E o jogo tá longe ainda de estar finalizado. Esse lá não quer ser um ano de Early Access, mas do jeito que tá indo aqui, nessa velocidade deles. Tô esperando sair os mods aqui do Senhor dos Anéis. Mano, os caras tão fazendo mod, velho. Tá muito louco, velho. Os caras já postaram os assets do jogo. Você vê as armaduras lá, igualzinho do filme, mano. Muito bom. Isso aí é um jogo também que a galera compra pra jogar os mods, né? Tipo, ninguém liga pro jogo original. Ah, é, o jogo original, o Warband, né? Tinha o seu charme, mas com mod, tipo, é muito mais expandido, né? Não tem nem como comparar, tá ligado? Tipo, a própria empresa fez um mod que era pago, né? Que era o Viking Conquest. Os caras falam que era o melhor mod que tinha. Tipo. E era tipo um mod, só que você pagava, né? Era outro nível de qualidade. Era uma DLC, praticamente.
Sim, é que não foi a empresa que fez, foram mods, né? Pelo que eu entendi, né? Ah, tá. Fora da empresa. Entendi. Só que os caras devem ter feito um esforço a mais aí e foi vendido. Eu até comprei, mano, é difícil pra caralho, mas é muito louco o mod. É dos vikings, né? Então você invadia a Grã-Bretanha, você saqueava a igreja católica, você podia saquear se você fosse viking. Esse era, virava pagão. O bagulho é meio doido. E tinha campanha, né? Pelo que eu me lembro. Mas era muito difícil, mano. Tinha umas batalhas lá que vinham uns vikings muito bravos, você não dava nem dano nos bichos, mano. Os bichos arregaçavam, velho. Tá bom, então. Pode ficar aí na sua igreja. E a semana Cyberpunk, né? É, 7 dias, mano. Eu acho que ruim não vai ser, mas, mano, o que vai ter de gente dando raid nesse jogo vai ser um negócio. Eu falei com o Dennis, o jogo vai ser bom? Vai ser perfeito? Não, pronto. Ponto final. Vai ter bug? Com certeza vai. Porra, pra caralho, mano. É, então. Não, ainda mais um jogo desse tamanho. Sim, é isso que eu tô falando. Você tem que ver, manejar as suas expectativas. Você não pode sair esperando um jogo perfeito, velho. Nunca vai sair um jogo perfeito. Sempre vai ter bug. Agora, se valeu a pena os caras terem adiado o lançamento pra coisa de bug, não tem como você saber. É. Enfim. Mas eu acho que a galera. É, a galera vai ficar, porra, adiaram não sei quantas vezes e não sei o que, não sei o que lá. Tô aqui entrando na Terra no jogo, aqui tô caindo no infinito, enfim. É. Meu carro estacionou em cima de uma árvore, mano. Não tem o que fazer, velho. É aqui. Opa, que foda, mano. Lidar com o cliente deve ser um bagulho muito chato, velho. Não, e gamer, né? O povo chato, velho. Nunca tá satisfeito, sempre é uma bosta. É, eu sou chato com algumas coisas, assim. Tipo, meu ódio com a Blizzard, a EA Games, mas, enfim. Eu acho que tem razão ainda. E foda-se você e sua opinião. Adoro o Gwent. É, tem gosto pra tudo, né? Tem gente que joga Fortnite, velho. Tipo, não tem o que falar. É, realmente. Esses daí só morrendo e nascendo de novo. Eu acho que vai ser um bom jogo também. Como é que é? Eu acho que Cyberpunk vai ser um bom jogo também. Também acho que vai. Vai ser um puta jogo. Só que não vai ser perfeito. Ou pode ser bem próximo, mas. Enfim. É, o que eu tô empolgado é que os caras falaram aqui que vai ser todo mundo profundo e tal, né? Os NPCs, mesmo os personagens pouco importantes sem background, etc. Só que eu sei que, mano, no final vai ser muito raso, né? Óbvio, até porque não tem por que ser tão profundo assim, tipo, foda-se. Por que você quer saber a história da família de um NPC qualquer, entendeu? Foda-se. É que essa profundidade que eu falo, quando é opcional, não tem problema, né? Se você quiser ir atrás, tu vai. Exato, é isso aí. Isso, tipo, igual no Valhalla lá, que os caras trancam parte do jogo e você tem que fazer quest pra liberar. Mano, isso eu ficaria muito puto, porque os caras chegam numas portas lá que você não consegue destruir porque é de missão. Então o cara que explorou se fode, porque o cara explorou, descobriu o lugar e não consegue entrar porque ele tipo, é um lugar que é parte de missão single player lá e você não consegue entrar. Tipo, você tem que esperar chegar a sua hora de entrar lá, então, cara, acho meio escroto isso. É, eu acho que isso muitas empresas. Eu acho que isso é preguiça, na real, né? Que é, cara, como que eu vou impedir o player de chegar aqui? O cara vai bloquear a porta. Porra, tem infinitos outros jeitos, sabe, de você fazer isso. Não, tipo, não é bloquear a porta. Beleza, você não vai ficar tentando abrir todas as portas do jogo, tipo no Cyberpunk, dando um exemplo.
Mas pelo que eu entendi lá, era tipo um castelo. Tipo, você consegue invadir castelo no Valhalla, não sei como é que funciona, parece que você consegue destruir os lugares, né? É tipo o jogo da Ubisoft. E tipo, tinha um lugar que era trancado e você não conseguia entrar de jeito nenhum. Os caras ficaram fazendo uns parkour lá e tentando entrar e não conseguia. Aí o cara descobriu que, esse lugar aqui é de uma missão, tipo, não tem como você entrar agora. E tipo, eu ficaria meio puto. Mas tipo, não é nada que tipo, eu ia xingar no Twitter, né? Tô dando um exemplo de... Teve uma vez que tava jogando o Horizon. E aí, tava explorando o mapa, pegando as coisas pra platinar e tal. Mano, cheguei numa parte, vi um bicho muito foda lá voando. Mano, fiquei morrendo pra caralho, vai ver, matei o bicho. Falei, caralho, matei um bicho mó forte, da hora. Ó, daqui a pouco eu avanço na história, ele era um boss. Tinha que matar ele de novo. Aí é triste. Falei, porra, véi. Nem pro jogo dar um agrado do tipo, não tá lá o bicho, sabe? Tipo, porra, eu matei o bicho, já me fudi. Tipo, tem jogo que faz isso, né? Ah, você já enfrentou esse tal? Toma recompensa. E o Witcher tinha isso, né? Você ia fazer os contratos. Cara, o Witcher é maravilhoso nesses aspectos, né? Da história fazer sentido, da side quests serem importantes, né? Ixi, eu acho que eu me fudi. Você vai jogar o Cyberpunk essa semana ou você vai esperar? Lógico. Você vai jogar com qual classe lá? Classe não, né? É. História. Tipo, é o background, né? É. Eu cheguei a dar, tipo, vi o vídeo lá, mas não quis ver muita coisa pra não pegar spoiler, sabe? Saca? Obrigado. Então, vou esperar um pouquinho. Você pode sair! There's nothing to worry about. If I had wanted to hurt you, I could just as easily come and stab you back there. True that. So, I'm going to go. Phoenix. Unique name. Appreciate the assistance, Phoenix. Nice bracelets. Thanks. I'm on my way to the Temple of Apollo to see the Oracle. Me too. Ha! It's right over there. Oh, great. I can use all the help I can get. We should go together. Hey, where did you go? My bracers! That rotten little thief! I saved you! I know how you feel, kid. You do everything you can for them, and then they betray you. Designed that entrance? A circus performer? A magician? I don't know. Aren't mortal. Step forward into the light. Into the mysteries I have to offer are as infinite as the grains of sand scattered across the floor. What is your question? Oh, wise Oracle, how do I reverse the curse and turn everyone back from stone? Wow, that's a real question. I don't know. It's a mystery. Well, then, how do I get my stolen bracers back? Ah,
mystery. Yes, that's why I came to you. The Oracle. Oh, yes. Well, circling that, I'm just the priest. The Oracle here turned to stone. But the smoke here is something else. Do you think sand is called sand because it's between the sea and the land? Have you seen a little guy with golden hair? No? I'm going to go. What's so funny? You said go twice, but you still haven't left. My brother was turned to stone and I can't save him. Esse jogo é todo engraçadinho. Os caras fazem tudo, os caras fazem piada. And all you can do is laugh. Como é que é? Esse jogo é todo das piadas. Something? I'm starving! Father of your line is not father of your kin. A mountain crowned with flowing locks is how you win. The monster shambles, hungry for immortal flaws. The true hero owns them all, stolen from the beast's jaws. With the winged herald's aid, go on the attack, and sooner than later, change them all back. A pearl of seas, forge fires lit, a wise child convinced, a feather's weight of wit. Eldest of Thetis, father overthrown, hero on high, it's time for you to come home. Oh, now that was a prophecy. What was? Isn't it weird how prophecy ends with I see? But in this case, I don't? Stop! Thief! You can have these bracelets back. You're going to need them where you're going. Come with me. No! Look, I'm sorry about stealing from you. It's just something I do. It's kind of a problem. So? We good? Not even remotely. I needed an offering for the Oracle. I thought you were a nobody, and I didn't like your face. But that's all behind us now. We have to go. Didn't like my... We don't have much time. He will be here soon. Who? I have just a ticket for you to make it to the mainland. Where are those wings? These? Now who's the thief? Don't look so smug. They won't fly yet anyway. You have to find the other piece. What do you mean, fly? Focus. After that, we need a jar stolen from Aeolus. It's in there? I'll go begin the preparation. Jarro que roubaram de Aeolus? Observatory with the jar. Do que você tá falando, Fefo, caralho? Você tá ficando louco? Do jogo aqui, o mano falou que tem que pegar o jarro de Aeolus. Ah, você quer fazer uma piadinha. Não faço piada, tudo que eu falo é sério, sou um homem sério. Lei japonês. 9h25 da madrugada, a gente tem que ficar escutando essas baboseiras. O japonês nem tá trocando ideia mais. Mano, é da hora que tem um loading aqui no jogo que você pode ficar voando e pegando umas moedinhas enquanto tá carregando o jogo. Só que o bagulho é tão rápido por causa do NVMe que você não consegue pegar porra nenhuma no Play 5. Ai, ai.
garantir as Heineken do fim do ano. Guess we now know where cargo goes to die. Propagandas do Amazon na Twitch estão sendo muito chatas, hein? E eles deviam pelo menos identificar se a sua conta, se você já é assinante da Amazon Prime, tipo, foda-se, né? Pois é. Tô bem triste. Eu quero assistir CS lá no YouTube. Você tá apanhando da gordona da pequena sereia aí, cara. Tô não, cara. É uma górgona. Ah, mas parece aquela gordona da pequena sereia. A bruxa do mar? É. Úrsula? Úrsula, a própria. A própria. Valeu, cara, não deixa esses negócios aí te pegar não, hein. Tô ligando os ads aqui. Mas esses ads aí, não, pra mim, não... É só os que eu coloco. Que eu não coloco. Tô ligado, toda live isso, velho. O Adblock não tá funcionando, não, velho. É, o meu também não. Eles deram um jeito de burlar o Adblock. Filhas da puta, né? É que eles põem no... Acho que eles põem no vídeo, né? Mas antes, o Adblock funcionava durante a transmissão. Tanto é que os caras falavam, vamos, galera. Então, mas acho que funciona, por exemplo, se eu... eu acho que se eu colocar o ad, aí ele... Ele funciona, acho que o ad da Twitch não, será que é isso? Ou eles agora funcionam pra todo mundo? E aí, Will? Só tem um jeito de saber, Fefo. Manda o ad aí pra ver. Deixa eu abrir aqui, que tá o controle, panela de controle fechado. Vamos ver. Cadê? Control panel. Aí, galera, tanca esse ad aí pra ajudar o canal, hein? 30 segundinhos, rapidão. Esse aqui o Adblock bloqueia, chupa. Ó, tá rolando agora. Não, bloqueou. Bloqueou? É, tá aqui ó, 23 segundos, 22 segundos. Will, você tá vendo ainda? Apareceu o comercial pra você? Puta, ele não vai ouvir, né? Põe o som do... É, fala pra ele entrar no TS. Acho que ele tá na estrada, esse pá. Ai, caralho. Ele tá indo aí pra estrada. Tem, hein? Tá, acho que sim. Ele já vai ficar o fim do ano aí? Ou não, ainda não? Não, ainda não. Ele já não fica logo aí, porra. Vou saber? Pergunta pra ele aí. Aliás, ele tá te ouvindo, eu acho. Se acabou a propaganda já. Não apareceu propaganda, Will? É, tu sei lá. Ó, eu vi um post agora que eu tenho um jeito novo de bloquear. Ele vai vir amanhã. Que foi, japonês? Eu vi um post aqui no Reddit, tipo, um método novo de bloquear. Se der certo, eu falo pra vocês. Boa. Eu acho que é isso. O Amazon, esse Twitch Prime agora, não tá passando o ad desses que você passa, mas os que a Twitch tá mandando, tá passando. Filho das putas, né, mano? Espertinhos eles. É, deve ser só pra afiliado. Pra partner eles devem... Deve fazer, senão a galera tá muito puta. Ainda mais os partners, que são mó chorão. Tudo eles choram. Eu tô chorando.
Você não vem hoje, cara? Vai ficar aí em São Paulo fazendo nada? Eu gostei do... do batuque que ele fez no... É, então, no eu não entendo ali. Também. 2020, esse gráfico de Torchlight aí, tá bem triste, viu? Eu achei o jogo bonito. Ah, é a escolha dos caras, né? Do gráfico. Eu vou mudar pro outro modo depois, tá no modo performance aqui. Aí ele fica mais bonito. Ray Tracing. Ia traçar você. Eu imaginei que era preguiça mesmo. Eu também é do clube do menor esforço, né? É. É, então não... Mas você tá vendo no site, Will? No celular? No Play? Onde você tá vendo? Sim, a gente tá no TS. Entra aí. Sim, chega aí, caralho. É... Cadê? Esse cara tinha que lançar um TS pro Play, né? Tá no céu, engraçado, né? O celular não devia bloquear, mano. Que esquisito. Estranho mesmo. Mas mesmo, beleza, talvez teste não, mas, porra, mesmo Discord, né, não tem. Não que eu usaria, mas mó galera usa Discord. E não ter Discord nem nada, esquisito. Bem que eles têm o sistema deles de party, mas sei lá. Cara, tá muito no começo, Will, mas tá da hora, tipo, o jogo é bonito. Jogo pra você não pensar, velho. Faz uns puzzles pra retardado, mate nos bichos e sai explorando o mapa. Mas é um Zelda da Ubisoft. Uma coisinha ou outra roubada da Assassin's Creed. As Phoenix travel through the underworld. Tem que parar com isso, cara. Tem que dar crédito pros caras. É igual esses retardados que falam que o jogo é tudo parecido com Dark Souls agora, porra. É, mas 250 tá barato perto dos jogos mesmo. Não é, é muito dinheiro, mas tá barato perto de contar os jogos. Se o seu iframe é uma roladinha, você está copiando Dark Souls. So you want to dance, huh? Oh. Oh, it's perfect. The adorable monster was ever so perfect. Everything he had prayed for to take his mind off his worries. It was a gift from Olympus. Aí, Will, a mensagem que apareceu no chat aí. Deep within his vulnerable, yet ever expanding. Ah, fine, have it your way. Quem seria os parceiros do canal? Vomit. Ah, eu coloquei o canal do Will aí. Se vocês quiserem, eu ponho de vocês também. Monster attacked. Eu achei que esse Twin Elements mandou uma mensagem pro Will, entendeu? Não falando dele. Não. Mandou. Coloquei pra seguir ele também. Entendi. Mas ele streama? Não. Streama. Ele tem. É que ele joga mal pra caralho, mas ele streama. É, exato. É, automático. É igual o aviso que fica aparecendo pra seguir o canal, da sub. Só gameplay criminosa? Nossa senhora. É, mas ele se esforça. Rocket League, eu vou bater nele. Ele vem aqui no TS? Ele joga RPG de quarta com a gente. Ó, o japonês já entrou no seu canal e falou que você joga Rocket League e que não merece o follow, Will. Não, eu não falei
essa parte não, não merece subentendido. Mas queria acertar no olho dele essa porra. Acertar no meu olho você não quer, né? Destrói as pedras que eu vou jogar em você. É o Matheus. Tô brincando. Como que ninguém entende, né? Essa tá safe. Famosa piada interna. O Denis acho que te segue já, é o só japonês. Deve ter seguido agora. O quê? Eu? Eu sigo eu. O japonês, ele falou que vai streamar Demon Souls. É, Demon Souls é legalzinho, mas... Se fosse mulher, eu até assistiria. Mas, né? Ah, mas é quase igual, velho. Exato. É Ellen Page ao contrário. Elliot Page, por favor. Elliot Page, verdade. É, o Demon Souls eu vou pegar depois que eu terminar o Dark Souls 3. Pior que eu tô sem camisa, só tô sem can aqui, senão mostrava as tetas. Ah, mas você já tô de subscriber. Ai, não, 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 não quero entrar aqui não, cara, acabei de sair daí. Ah, mas eu faria só pra agradar mesmo. Ah, sim. Ai, tem um monte de moedinha aqui, mano. Desbloquear emote de aleatório. Vamos ver qual que eu peguei. Vou fazer com isso aqui. Defende, tá perguntando se a canja chegou. Chegou, mas tá em São Paulo, né? Pô, você é um filho da puta também, né, mano? Você devia ter falado pro cara entregar aí, né, cara? Eu tava no... Sabe aquele compar com clique? Ligado, aí coloquei, já passou no cartão e já foi pra São Paulo, mas acho que quarta-feira eu vou ter que ir pra São Paulo. Aí eu... Já o pego. Tá lá? Não, o Renato tá aqui. Mas minha mãe tem um exame na quarta, aí eu vou ter que ir pra lá. Aí você volta na quarta mesmo? Eu fico acho que até quinta, eu acho. Quer dizer, acho que minha mãe tem exame na quinta, eu vou quarta. Ela tem exame na quinta cedo, aí tem médico na sexta e eu volto. Que pena. Vamos, só chamar. Tô aqui jogando esse joguinho aqui, passando o tempo. Vocês compraram o Godfall? Pegamos. Ah, não vou pegar não, velho. Sinto muito. Ah, não vale a pena não. Eu já gastei muita grana com Marvel Avengers. Enquanto eu não tiver o glide, eu não vou conseguir chegar ali, eu acho. Tenta aí. Não, não tem balls.
Pera aí. Acho que não vou morrer, não. Ou vou. Não, não deu certo. É que, se liga. A água tá subindo. Só não pode... Ah, é uma onda. Pode ir. Caralho, velho. É que cada pulo dele é um slotzinho de stamina, velho. Muita coisa. É. Pô, tem um puzzle debaixo d'água? Provavelmente, né? Por isso que o negócio fica subindo e descendo. Lembrei do Warframe, que o cara é ninja cibernético e não consiga segurar na parede por 10 segundos. O cara é ninja. Ele não é... cibernético. Ele é um robô, basicamente. Beleza, mas porra... Ele ainda é regido pelas leis da física, eu suponho. Pô, era um robô, ele não tinha... Mas ele não cansa, caralho. Ele ia cansar de ficar na parede? Mas você tá falando de agarrar ou de andar na parede? Não, agarrar, você podia ficar parado na parede. Você agarra a parede, igual um macaco. Tipo assim, ó. Tipo eu ficar aqui, assim, parado. Ah, sim. É, fica. Só que ninja. E robô. Segundos, ele cansava. Warframe é um bom jogo, né, cara? Mas nunca conseguiu bater o Destiny. Falta de PVP do Warframe. Eu achei legal também. Eu joguei no lançamento dessa porra com o japonês. Deixa eu mandar ele salvou agora. Deixa eu... User joined your channel. Qualidade. Apply. Ué. E aí? E aí? Qual foi? Chegou a placa, Will? Tá estranho, porque... Lá não... Data de entrega. Olhando a voz dele. É. Gastando dinheiro com câmera, com placa, o caralho a quatro, não compra um fone decente. Tá ruim a voz? Tá, diminui a... A reguinha aí do TS. Eu pus o... Ele tá trolando a gente, Fê, com certeza. Caralho, voltou muito o jogo. Não acredito que voltou naquele lugar que você tava mostrando pra mim naquela hora. Se eu fiz isso aqui... Ah, não. Ele só teleportou pra cá. Mas eu peguei o... Pegou essa dungeon aqui que eu fiz, pegou esse baú, beleza. Acho que pra quem tá assistindo não dá muita diferença os frames assim. Não dá. Mas pra quem tá jogando dá uma sentida. Uma sentida assim também, porque tava no 60 agora, só por isso. Mano, eu não sei se é internet, mas a qualidade ainda não tá boa, velho, da transmissão. Pode ser a banda aqui. Pera aí, vou trocar. Deixa eu mexer aqui. Tá melhor a voz aí?
Acho que tá. Eu pus o fonezinho do Play 4, aquele dele, sabe? Do Morelissão. Caralho. É porque eu tô com som na TV. Se eu pôr no notebook aqui o fone, eu não ouço direito a TV, entendeu? É, o negócio foi feito pra abafar som, né? É, então.